É, papai Cris, foi quase, viu? Quase. Quase tava na pré-lista do Asilo Futebol Clube. Nova seleção, novo time de futebol, Asilo Futebol Clube. E papai Cris pulou uma fogueira, irmão. Retada aqui, não é brincadeira. Ah, mas o cara fez gol na Croácia. A gente tá jogando agora no Cuiabá que fez gol. Consegue fazer gol na Croácia fácil, fácil, irmão. Tem essa não. Mas sabe qual o ponto principal disso aqui, tu, irmão? Sabe qual é o ensinamento que deixa aqui? Que Neymar está 1000 vezes superior a qualquer um. Qualquer um que Modric, Cristiano Ronaldo, acima de todo mundo, irmão. E tem gente que vai me chamar de maluco. A prova tá aqui, ó. É o que eu digo. Neymar, menino Ney, já passou por essa situação aqui? Croácia. Homem foi colocado em banco. Neymar já passou por isso aqui? Nunca.